Olá, gente, tudo bem? Voltei para fazer a segunda parte desse bordado que eu estou fazendo em uma toalha. A toalha vai ter três motivos, tá? Essa toalha, o bordado é esse aqui, ó, tá bom? Porém, é só diferente a cor, tá? Ó, é esse. E eu já fiz a amostra. Explicando, ó, a amostra é essa aqui, ó, está no meu canal, eu estou explicando por essa amostra aqui, a metragem dessa amostra aqui, ó, vocês vão conseguir fazer a toalha. Aí depois vocês vão fazer o tamanho que vocês querem, tá? É para vocês saberem a distância de um motivo para o outro. Aí depois que fizer a primeira, aí vocês vão fazer a distância, ou maior ou menor, do jeito que vocês acharem melhor, tá bom? Mas primeiro, gente, faz a amostra, tá? Não vai direto na toalha, não, tá? Ó, eu vou virar o trabalho. Aqui eu deixei. Deixa eu virar esse trabalho, porque tá muito ruim para eu trabalhar assim. Deixa eu ver se eu consigo trabalhar assim. Se eu conseguir, ok, né? Vamos embora ver. Eu acho que eu consigo, tá? Então, vamos lá. Ó, aqui tá a amostra, ó. Veja bem. Vou começar aqui, vou fazer explicando na amostra para vocês saberem, ó. Aqui, ó, daqui, aqui são 15 pontos. Eu falo ponto, tá? Ou trama, tanto faz, ponto ou trama. Então, eu vou contar aqui, ó, 15, daqui para fazer a outra, eu vou contar 15. Só que aqui, ó, vou contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na quinta, coloca a agulha e vamos pegar aqui, ó, 16 pontos, tá? Ó. 16 pontos, tá? Vou colocar aqui um alfinete para poder não sair do lugar. Tá bom, gente? Aí eu vou vir quando você tirar a amostra aqui, depois eu coloco de novo para vocês verem. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, eu puxar logo aqui, que senão vai dar problema, que a fita tá grande, tá? Ó, 15, fita tá bem grande, ó, viu? Ela vira, então a gente tem que desvirar. Eu coloquei, tem que colocar aos poucos, tá, gente? Colocar aos poucos. Esse tecido aqui, ele tem a trama muito larga, sabe? Então, ó, eu vou colocar o alfinete aqui, porque não dá para trabalhar assim, tá? Pera lá. Deixa eu colocar aqui. Não dá para eu trabalhar assim, não, viu, gente? Tem que colocar o alfinete. Ó, eu coloco, tá? Então, foram 15, né? Falta um, ó, faltou, tá? Aqui 15, ó, vê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Agora aqui, ó, a gente vai fazer. Deixa eu puxar um pouco aqui o celular, porque tá muito perto.
Ó, aqui a gente vai fazer cinco voltinhas, tá? Ó, uma, duas, duas voltinhas, três voltinhas, dá um barulho na rua, gente. Três voltinhas, quatro voltinhas, ó, quatro voltinhas. Na quinta voltinha, vai pegar só a metade do ponto, tá? Ó, aqui. Aí vamos, aqui ó, pula um ponto, pega o próximo também, só a metade do ponto. Nossa, tá embolando aqui essa fita, viu? Pera lá. Eu não quero colocar emenda nessa toalha, então eu coloquei a fita o tamanho normal dela, que é pra fazer. Agora aqui, ó, eu vou vir aqui fazer cinco voltinhas também. As voltinhas aqui são diferentes dessa aqui, tá? Ó. Cinco. Duas. Três. Quatro. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, cinco. Ó, pula essa que vem aqui reto, ó. Pega a próxima. Opa, tem que ser bem bonitinha. Ó, aqui. Agora vou descer aqui pulando um ponto, pegando o próximo. Vou fazer cinco vezes, sete vezes aqui, tá? Uma, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Ó, pulando aqui, ó, um ponto e pegando o próximo. Pega, pula aqui dois pontos, pega o próximo. Um, dois, três, quatro. Pula um ponto, pega o próximo. Cinco. Seis. Ó, tem duas, quatro, seis. Agora a sétima, vou pegar aqui, ó, só a metade do ponto, tá? Na sétima. Aí. Sobe aqui, ó, pulando um, dois no terceiro, pega o próximo. Aqui, ó, do ladinho, tem um ponto, pega só a metade, tá? Ó, só a metade. Aqui. Sobe aqui, ó, pulando um ponto, pegando o próximo. Vai descer pegando a metade que ficou. Vai vir aqui na lateral, ó. Pega esse ponto. Aqui, vai descer aqui, ó. Pega a metade que ficou para fechar a folha, ok? Agora aqui, ó, vai contar sete novamente, tá? Ó, um, dois, ó, dois, ó, puxou aqui, não pode puxar muito. Dois, três, três, quatro, quatro,
5, 6 e 7. Completou as 7 vezes aqui, ó. Aí pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Agora aqui, ó, vai pular um ponto, pega reto, ó. Reto, tá? E agora vai fazer voltinha aqui, ó, na diagonal, tá? 5 voltinhas. Ó. Igual esse aqui, ó, tá? 2, 3, 4, 5, fechando, pegando aqui a metade do ponto, ó, para fechar o 5, vem aqui e pega a outra metade, ó, tá bom? Vamos subir aqui do ladinho, fazer 5 voltinhas dessa aqui, ó, tá? Igual. 1, 2, 3, 4, 4 e na quinta, ó, na quinta, aqui, ó, eu vou pegar aqui a quinta, ó, peguei a quinta e vou pegar, ó, aqui já conto um ponto, tá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ok? 16. Mas eu vou conferir ainda, tá? Mesmo dando certo aqui, ó, eu vou conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu confiro. Agora vamos descer novamente aqui, ó, uma voltinha. Duas voltinhas. Três, quatro, e na quinta só a metade, tá, gente? Vamos pular aqui, vamos pular o ponto, pega o próximo, só a metade. Ó, aqui eu vou arrumar esse ponto que ele ficou virado, tá? Aí, pronto, eu vou arrumar, pronto. Agora, vamos pegar aqui, ó, na diagonal, os pontos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos. 1, 2, 3, 4. E 5, ó. 5. 5 pontos. Agora vamos pular aqui um ponto, ó. Pula esse, pega o próximo. Reto. Aqui é reto, ó. Agora vamos descer pulando um ponto, ó. Pegando o próximo.
Aqui subindo é pulando dois pontos, ó, um, dois no terceiro. E vamos fazer assim sete vezes, tá? Ó, duas, três, quatro, ó, quatro. Olha, tá vendo como tá feio? Ó, tem que arrumar, tem que prestar atenção. Se ficou, já tem que arrumar já. Quatro, cinco, seis, seis. Agora na sete, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui pulo um ponto, pego o próximo, só uma perninha, na sétima, tá? Ó, aí aqui vai, pulo um ponto, pego o próximo, tá? Ó, vamos fazer aqui, aqui tem um ponto, pega só a metade. Vamos fazer aqui uma folha, tá? Pulo um ponto, pego o próximo. Desenrolar aqui a fita. Próximo, vou vir aqui, ó, pegar a metade que ficou. Ó. Vou vir aqui do ladinho, ó, pega esse ponto. Vou vir aqui, ó, pra fechar a pétala. Ok? Ó, agora vamos fazer sete vezes aqui, ó. Aqui esse não conta, tá? Agora vai contar aqui, ó. Uma, duas, duas, três, três, quatro, cinco, cinco, seis, agora a sétima, ó, sete. Agora a sétima, vou vir aqui, ó, reto assim, ó, pulando um ponto e pegando o próximo. Ok? Ó. Agora vamos fazer cinco voltinhas aqui, ó, na diagonal, tá? Ó, uma, duas, três, três, quatro e cinco. Ok? Pegou a metade do ponto aqui para completar cinco. Aqui também, ó. Vai pegar a metade que tá aqui para fechar essa pétala. Agora vamos fazer aqui do ladinho as voltinhas. Um, dois, três, quatro, ó. Na quinta, eu vou pegar a quinta e já conta com ela, ó, com esse ponto já, mais 16 pontos. Dois, três, quatro, cinco. Ó, segura aqui para fazer a voltinha aqui, ó. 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 Tá? Fazer a voltinha. Então, peguei cinco pontos. Seis, sete, oito, nove. Nove.
9. Nove, dez, onze, doze, treze, ó, 13, 14, 15, 16, tá? 16. Agora eu vou arrumar aqui, puxar, tirar esses alfinetes aqui, ó, 16, tá? Vou vir aqui, ó, vou puxar um pouco, tá, gente, ó, 16, eu vou colocar alfinete, porque eu não consigo, tá? Eu vou conferir para ver se tem 16, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Posso contar de 3 em 3, mas eu gosto de contar de 1 em 1. E aqui, ó, eu ainda, ó, tenho que conferir para ver se tá batendo aqui, ó. Que às vezes pode dar o 16 aqui, mas aqui não bate, ó. Ó, tá vendo? Tem que vir aqui, ó, nessa linha. Tá? Se não vier, alguma coisa tá acontecendo. Eu tenho que conferir e olhar o que que tá acontecendo. Vamos fazer aqui a 5 voltinhas. 2, 3 e 4. Na quinta vai pegar só a metade do ponto, ok? Vamos subir aqui, ó, um, pula um ponto, no próximo só a metade. Aí aqui, ó, vamos fazer 5 pontos na diagonal, 5 voltinhas na diagonal. Ó, pega um ponto, 2 pontos, é o segundo ponto, que é a segunda voltinha, terceira voltinha, quarta e quinta, né? Uma, duas, três, quatro, ó, quinta, quinta voltinha. Agora aqui, ó, eita, que alfinete. Agora aqui, a gente vai descer aqui, subir aqui, ó, pulando um ponto, pegando o próximo. Vamos descer, vamos fazer, pular um ponto, pega o próximo. 7 vezes eu vou fazer aqui, tá? Ó, uma, vou pular 2 pontos, pego o próximo. 2, ó, descendo é pulando um ponto, subindo é pulando 2 pontos, desse lado, tá? Ó, pulei um ponto, pego o próximo, tá? Agora, pra ir pra lá, eu vou pular 2 pontos, ó. 1, 2, pego o terceiro, desse lado. O outro lado vai ser o contrário, tá? De todas, é assim. Então, 1, 2, 3, 4, 5... 6, na sétima, ó, só um ponto, só a metade do ponto. Agora aqui, ó, pula 1, 2, 3, novamente aqui, ó, que aí eu vou fazer a folha aqui. Aqui do ladinho tem um ponto, só a metade, pega. Olha, gente, né? Não tava vendo direito, né? Mas é a mesma coisa que a outra, tá? Não tem diferença. Ó, aí sobe aqui, vem aqui, deixa eu puxar mais um pouquinho, que tava escondido, né? Mas, só seguir a anterior, é igual. Ó, o que tem que prestar atenção é a contagem dos pontos, né?
Se errar um ponto, é tudo errado. Aí tem que voltar, desmanchar e voltar novamente. Ó, eu fiz aqui já a folha, agora eu vou contar aqui sete. Aqui, ó, eu contei pulando uma, pega da próxima para cá. Para cima é pulando duas e pegando a próxima, que é a terceira. Agora aqui é o contrário, ó, tá? Aqui é para cima, é pulando, pula um ponto e pega o próximo. Para voltar é pula dois e pega o próximo. É o contrário, tá? A diferença aqui é que desce pulando um ponto e sobe pulando dois. Aqui desce pulando dois pontos e sobe pulando um, tá? Então aqui eu vou fazer sete também. Ó, já tem aqui três, quatro, cinco, seis e sete. Agora que eu vou descer, pular um ponto aqui, ó, pego o outro, o próximo, ó, fica reto, ó. Agora eu vou fazer as cinco voltinhas aqui, ó, pegando cinco pontos. Ó, dois, três, quatro, opa, ó, quatro e cinco. Tá? Peguei, agora aqui vou pegar a metade que ficou também e vou fechar aqui. Tá? Agora vou subir aqui na lateral pegando cinco pontos e fazendo cinco voltinhas. Uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu vou fazer o mesmo processo. Vou sair fora agora, tá, gente? Ó. Aqui, deixa eu puxar para vocês verem. Deixa eu tirar o alfinete, que assim não vai sair, né? Ó. Aí, aqui, ó, na quinta, coloca a agulha e vou pegar aqui os 16 pontos, ó. Quatro, tá? Ó. Quatro pontos. Cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, 10, 10, 10, 10, tem que arrumar que eu não gosto, 11, 12, 13, 13. 14, 15 e 16, tá? Vou contar também aqui para ver se tá certo. É assim que a gente faz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Ó, a metragem dessa fita, ó, deixa eu mostrar aqui depois, ó. Tá vendo aqui? Que vai ser um motivo, né? Aqui, ó, vai ser outro e aqui vai ser outro, tá bom? Então vai ser três motivos. Agora aqui no final, gente, ó, eu coloquei 16 pontos para que eu consiga fazer com três motivos. Mas mesmo assim, com três motivos, se vocês quiserem diminuir aqui, ó, pode diminuir. Tá? Pode diminuir. Vocês colocam menos ponto aqui, como eu já mostrei essa aqui, ó. Ó, ela é, aqui não tem tanta distância, tá vendo? Mas também, aqui também o tecido não deu, senão eu tinha colocado mais um pouco. Mas aqui é só amostra, tá? E
Aqui, ó, a fita, a metragem dessa fita aqui, desses dois lados, são iguais. E é para esse tamanho aqui, para essa metragem, tá? Se vocês forem fazer metragem maior, aí a metragem é medida, depende do bordado que vocês vão fazer, tá? Esse aqui, nesse tamanho de toalha, 1 metro por 45, é essa metragem que eu dei para vocês, tá? Espero que gostaram, que entenderam. E eu vou voltar com a terceira parte, porque não dá para eu fazer em poucas partes, tá? Eu estou fazendo direto, sem cortar, não estou cortando, tá? O vídeo, não estou cortando, não edito, faço e publico do jeito que eu fiz, tá? Do meu jeito. E até a terceira parte, se Deus quiser. Amém.